Bom dia, amigos. Aqui estamos para nossa reflexão diária e inspiradora sobre as lições extraordinárias que nosso adorado mestre nos deixou. Nossa reflexão de hoje sobre os ensinamentos do adorado mestre Peter Drucker remete-nos ao capital humano das empresas, que era um dos temas preferidos do nosso mestre. Numa das correspondências trocadas com um dos seus amigos, Drucker dizia irritar-se e constranger-se todas as vezes que alguém maltratava, repreendia e principalmente desancava seus funcionários e colaboradores, alguém em posição de liderança. Muito especialmente quando esse alguém era a pessoa escolhida e designada para comandá-los, o chefe. Num dos trechos do seu livro de memórias, e depois de comentar duas situações como essas, o mestre escreveu o seguinte, aspas, "Nenhuma empresa que depende de gênios e super-homens para prosperar sobrevive. Toda empresa precisa ser organizada da melhor maneira para que pessoas comuns, sob uma liderança adequada, sejam capazes de conduzi-la em sua jornada com sucesso." E é isso. O verdadeiro líder é aquele que, a partir das características, dos potenciais, das competências, mas também das limitações dos seus comandados, consegue cumprir sua missão com sucesso. De qualquer maneira, e salvo acidente de percurso, quando um profissional recebe o comando de um grupo de colaboradores e a missão a cumprir, se tem alguma dúvida sobre a adequação de um ou mais desses colaboradores, aquele é o momento certo para se manifestar. Mas se não o fizer, o pressuposto é que está feliz com a equipe sob o seu comando. E assim, tudo que a empresa espera é que cumpra sua missão a contento. Reclamar depois não fará o menor sentido. Se tratar subordinados, então, pior ainda. Lembrando o ensinamento do nosso adorado mestre: nenhuma empresa que depende de gênios e super-homens para prosperar sobrevive. Toda empresa precisa ser organizada da melhor maneira para que pessoas comuns, sob uma liderança adequada, sejam capazes de conduzi-la em sua jornada e com sucesso. Bom dia, forte abraço a todos vocês e amanhã eu estou de volta. Até lá.